Justamente isto, meus caros companheiros de lutas contra a imoralidade pública, será o tema principal desta reunião de hoje. Estas revistas obscenas são vendidas livremente em todas as bancas de jornais e, portanto, facilmente à disposição até mesmo de menores, envenenando a nossa juventude. É preciso pôr um fim nesta pouca vergonha. No entanto, antes de prosseguirmos nossos trabalhos, quero agradecer a presença nesta reunião do nosso representante em São Paulo, Dr. Mascarenhas, que tem sido incansável em sua luta e seu trabalho. Mas o que eu quero dizer nesta reunião é que a pornografia é o novo apocalipse da humanidade. Muito mais aterrador do que a própria bomba atômica. E se não reagirmos a tempo, o mundo se afogará em sua própria lama. Vamos empunhar a nossa bandeira da moralidade e sair às ruas caçando impiedosamente os nossos inimigos. Danado. Aí, hein, meu velho? Pensa que eu não tô vendo, hein? Oi? Quer dizer que, no fundo, tu também gosta de olhar essas coisas, hein?
Puxa, você me assustou. Sabe que meu coração não anda nada bom. É, sabe como é, né? Consciência pesada, eu apareço. É, mas pode sumir e me deixar em paz. Eu estava lendo essa revista apenas como dever profissional. Ah, velho sem vergonha. Tô de olho, hein? Eu sei que a tua biblioteca só tem livros de patifaria. Vai de Aretino a Bocage e similares. É tudo para pesquisa. Como posso combater a pornografia sem saber o que estou combatendo? E agora, por favor, suma daqui. Vê se me deixa em paz, tá? Já tenho problemas demais para me preocupar com você. Com quem você está falando? Com ninguém, comigo mesmo, não posso? É claro que pode. Mas agora é bom o senhor acabar de se vestir, porque aquelas senhoras da liga devem estar chegando. É, vamos lá com isso, vamos, vamos. São 3 horas da tarde, Carla. Acorde. Ah, eu quero dormir. Oh, você precisa acordar. Seu avô está uma fera. Elas chegaram, papai. Ah, eu não sei o que elas querem que não pode ser discutido na reunião da liga. Elas não disseram a você pelo telefone? Não. Disseram apenas que era algo muito importante que o senhor precisava tomar conhecimento pessoalmente. Está pronto, comendador. Você vem comigo? Irei depois. Preciso falar com a Carla assim que ela sair do banho. Vá. Olha, eu quero que chame a atenção dessa menina, que eu não admito que envergonhe a família. E que chega em casa quase ao arraiar do dia. Muito menos com esse vagabundo cabeludo. Já sei, já falei com ela. Mas Carla está ficando difícil de se dominar. Mas quero falar com ela antes dela sair. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Sente-se, estejam à vontade. Bem, só viemos incomodá-lo aqui em sua casa, comendador, porque realmente se trata de algo muito sério. Não, não é incômodo nenhum. É um prazer. Nós tínhamos a intenção de falar amanhã na reunião da Liga, mas achamos que se tratava de assunto muito delicado e particular. Como presidente da Liga de Defesa da Moral Pública, o senhor precisa tomar severas providências. Preciso? Mas, providências, pra quê? Bem, é algo difícil de dizer. É sobre a sua casa, alugada para um colégio de moças. Colégio? Pois sim. Mas, afinal, o que desejam me dizer? Nós conhecemos as tradições daquela casa. Uma casa onde o senhor já morou com sua família, que já serviu para a sede de uma importante embaixada. Sabemos também do grande carinho e do cuidado que o senhor ainda tem pela mesma. Portanto, não pode ser maculada pela pouca vergonha que o senhor tanto combate. Positivamente, não pode se transformar numa... Não pode se transformar numa casa de encontros suspeitos. Impossível, minha senhora. Não admito que a minha casa sirva para paredes subversivos. Na minha família só há patriotas. Não estamos falando de subversivos, comendador. Os encontros suspeitos são outros. Homens e mulheres. Casais não casados. O senhor me entende, comendador? Encontros amorosos. Não. Sim. Ainda não temos provas definitivas. Mas nós lhe pedimos que faça uma investigação, comendador. E se positivado o fato, aquele colégio deverá ser prontamente despejado. Não admito que a pouca vergonha impere nesta cidade. Muito menos numa propriedade minha. Numa casa que já foi minha casa. E as senhoras conhecem a minha posição como presidente da liga de não transigir com a corrupção dos costumes. Se o que me dizem é realmente a expressão da verdade, não só despejarei o colégio, como também mandarei processar criminalmente os culpados. Muito bem, comendador. Muito bem. Ora, mãe, você sabe muito bem que se o vovô não fosse tão quadrado, a gente não estaria curtindo essa dureza de dinheiro.
Não posso nem comprar um carro, por isso eu ando com outro assílio. E não vejo nenhum mal nisso. Olha, seu avô não tem culpa nenhuma se ninguém mais usa chapéu. A fábrica já foi um bom negócio. Mas agora já era. Há muito tempo ele já devia estar fabricando caneta esferográfica, Coca-Cola, cigarro incrementado, qualquer coisa, menos chapéu. Mas com essa besteira de se preocupar com a moral dos outros, ele não percebeu que os tempos mudaram e foi ficando para trás. Olha aqui, seu avô não quer, nem eu quero você saindo com esse garoto irresponsável. Sem essa, tá? Sem essa. O Otacílio é um cara legal. Joia. Mas pense no seu futuro, menina. Ora, quem é que está querendo o futuro? Eu quero o presente, a senhora não entendeu? O futuro ninguém sabe o que vai ser. Mas eu garanto que não vai ser nada bom. Você não vai sair outra vez sem falar com seu avô, não é? Que saco. Não se preocupe que tomarei as medidas que forem necessárias. Muito obrigada, comendador. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, comendador. Comendador, o senhor é um íntegro e honrado. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Temos que apurar essa denúncia com o máximo rigor, Alceu. Não admito que a minha casa se transforme. O que é que elas acham mesmo que a minha casa se transformou? Rendezvous. Pois é. Não admito que a minha casa se transforme no rendezvous. É isto. É. Mande chamar imediatamente aqui as duas professoras que trataram comigo o aluguel da casa. Quero falar com elas. Agora mesmo, comendador. Ah, comendador. Desce essa escada, Maria. Mas eu ainda não acabei, não, senhor. Desce dessa escada. Escute aqui. Já disse a você, quando subir essa escada, use calças compridas. Senão desse jeito sabe como é, né? Pode criar ideias muito feias na cabeça da gente. Agora vai arrumar lá dentro. Sim, senhor. Se precisar de alguma coisa, comendador, é só chamar. Já sei. Vai embora, tentação. Vai embora! Ah, um dia vão te mandar para esses médicos da cabeça. Tu não anda nada bom, tá? Me deixa, vai! Cuidado com a camisa de força, tá? Aquele pessoal de São Paulo ficou de vir lá pelas 9. Você já sabe o tipo de meninas que eles preferem. É, de qualquer maneira, eles insistem que eu e você estejamos presentes. Sem problemas, contanto que eles gastem bastante dinheiro. Escola Preparatória de Moças, boa tarde. Quem? Ah, sim, claro. O senhor Alceu, secretário do comendador. Como vai, senhor? E o comentador? Ótimo. Espero que não haja nada errado. O aluguel nós pagamos pontualmente no dia primeiro, como sempre fazemos. O colégio vai bem, obrigada. Estamos até recusando fregueses. Quero dizer, meninas. Sim, sim, claro. Não, não, incômodo nenhum. Perfeitamente. Pode dizer ao comendador que estamos terminando uma aula e que dentro de uma hora e meia estaremos aí. Certo. Não pode dizer do que se trata? O que é? Ah, sei. Eu compreendo. Não, não tem importância, não. Não demoramos. Até já. Qual é o galho, hein? Não sei. O comendador quer falar com a gente. Assunto importante. E não disse o que é? O secretário dele está muito misterioso. Será que eles desconfiaram de alguma coisa? Alguém deu com a língua nos dentes? Eu não acredito. Nós sempre fomos discretas. E só recebemos gente recomendada. Mas, de qualquer maneira, vá lá embaixo e avise as meninas de que não recebam ninguém até a nossa volta. Eu me visto num instante, tá? Certo. Atenção, meninas, atenção. Eu quero falar um minutinho com vocês. Até segunda ordem, voltamos ao regime de colégio. Arrumem a sala de aula e vistam seus uniformes, tá? Thank you.
Não adianta negar. Não adianta negar. Eu vi. 5 horas da manhã. 6. Bom, vá lá que seja, vá lá que seja. Mas você acha isso uma hora decente para uma moça chegar em casa? Bem, indecente eu sei que não é. Mas respeito, Carla. Sabe de uma coisa? Já não está dando para dialogar com vocês. Falta de comunicação e outras transas que há por aí. E o que é que você fica fazendo na rua até estas horas? Quer mesmo que eu diga? Diga, diga, diga. Olha, eu e o Otacílio... Chega, chega. Não quero ouvir mais nada. Porque senão posso me arrepender. E o Otacílio? Carla, venha cá. Olha, mas que pouca vergonha. Eu ainda não acabei de falar. Tenha mais compostura, menina. Oi, nego. Aguenta aí, eu já vou. Anda logo, Carla. Carla, onde é que pensa que vai? Não sabe que está de castigo? Ah, sim, essa tá. Só porque tem 19 anos, pensa que é dona do seu nariz. Mas enquanto estiver nesta casa, não é, não. Puxa, Cilinho, eu tô cheia desse negócio de namorar dentro do carro lá na Barra. É, não dá jeito, né? Tá mais nesse carro. A gente tem que ser malabarista, pô. Mas pode deixar. Um dia desse eu te levo no lugar, jóia. Mas não naqueles hotéis lá da Barra, tá? Cafona, pá. É, eu tenho uma conhecida que tem um lugar bacana. Deixa comigo. Francamente, comendador, isso é uma infâmia. Há muitos invejosos do nosso sucesso. Conseguimos estabelecer uma escola mais perfeita do que as escolas suíças especializadas na preparação de moças. Os concorrentes despeitados já não sabem mais o que fazer para denegrir o nosso bom nome. Por favor, eu não duvido de modo algum das altas qualidades morais e pedagógicas das senhoras. Senhoritas. Oh, desculpe, senhoritas. Eu tenho a certeza de que tudo não passa de um mal-entendido. Sem dúvida alguma. O que eu disse foi apenas uma denúncia que eu recebi. Uma denúncia que, pelo que estou sentindo agora, completamente falsa. Agora, comendador, trata-se de uma questão de honra para nós. Exigimos que o senhor faça uma visita ao nosso colégio. Queremos que marque dia e hora dessa visita. É preciso afastar qualquer dúvida sobre a nossa idoneidade. Com o maior prazer. E quando poderá ser ao seu... Bem, comendador, eu acho que a sua agenda de compromissos está praticamente tomada. Ah, é? O senhor já se esqueceu? A reunião da Liga, a conferência na televisão, a visita à Liga de São Paulo. Ah, é mesmo, é? O tempo todo tomado, mas eu passarei por lá. O senhor não pode ser mais preciso. Queremos que tenha a melhor impressão do nosso colégio. Para isso, precisamos fazer alguns preparativos. Sabe como é? Uma mesa de salgadinhos, refrescos, programa musical. Pois é, coisas assim. Bom, muito obrigado, não precisa nada disso. Muito obrigado. Será uma visita rápida e formal, apenas pro forma, para dissipar as dúvidas. Não as minhas, é claro que não as tenho, mas daqueles que fizeram a denúncia. Muito prazer e uma honra em recebê-las. E muito obrigado por ter atendido prontamente ao meu chamado. Obrigado. O prazer foi todo nosso, comendador. Como professoras, admiramos a campanha que o senhor vem fazendo contra a imoralidade. Muito obrigado e até breve. Passe bem. Até logo. E agora o meu secretário irá acompanhá-los até a porta. Por favor. Poxa, que subconsciente, hein, velho? Me deixe em paz. Me deixe em paz. Papai, com quem o senhor está falando? Se quer saber, é comigo mesmo. Mais uma vez, boa tarde, comendador. Continuamos esperando a sua visita. Terei prazer em constatar pessoalmente a obra moral e educacional em favor da mulher que as senhoritas estão realizando. Posso garantir que nossas mulheres são todas de primeira qualidade.
Ah, quero dizer, estão todas muito bem preparadas para enfrentar as necessidades da vida moderna. Boa tarde. Bem, meninas, isso é uma emergência. Teremos que tomar todo o cuidado daqui por diante. Não sabemos quando será a visita, que poderá acontecer a qualquer momento. Por isso, todas deverão atender sem demora ao sinal de alerta que nos será enviado através dos postos de observação que já mandamos instalar nas proximidades daqui da casa. Como será o sinal de alerta? Em todos os cômodos da casa serão instaladas luzes vermelhas e uma pequena sereia. E assim que as luzes começarem a piscar e a sereia tocar, tratem de vestir seus uniformes de colegial. Quer dizer, a gente interrompe tudo, até mesmo se estiver com freguês. E bota o bicho no armário, embaixo da cama, em qualquer lugar. E corram para a sala de aula, que ficará preparada permanentemente daqui por diante. Às vezes a gente está num ponto que não pode interromper, Tereza. Não interessa, interrompe assim mesmo. Que chato, vai ter muito freguês neurótico. Pois é, já imaginaram? O cara está lá no momento psicológico e de repente começa a piscar uma luz vermelha e tocar uma sirene. É negócio baixando na hora. De qualquer maneira, não podemos ser despejadas agora que os negócios correm tão bem. Já que receberam suas instruções, cada uma para os seus afazeres. O pessoal de São Paulo não demora. Freguês com coração fraco é colapso na cena. É isso que chamamos de amar perigosamente. Quando é que você acha que terá todo o sistema de alarme instalado, Luiz? Uns dois dias. Quero pronto amanhã. Não sei, não. Vou fazer o possível, mas acho muito difícil. Tratem de trabalhar. Quem vai ficar nos postos de observação? Eu e o Antônio. Vocês conhecem o comendador? Conhecemos, sim, senhora. Ainda acha essa sua ideia uma besteira, Silvio? Olha, estou cheio de lama. Vai por mim, comendador. Logo ali mais adiante tem um lugar de onde a gente pode ver os jardins da casa. Ainda acho uma besteira. Vamos. Era muito melhor nós termos entrado pela porta da frente, como faz todo mundo. O senhor não quer observar sem ser observado? Só daqui mesmo. Pode subir, comendador. Eu ajudo. O quê? Subir aonde? Só até aquele primeiro galho, comendador. Mas você está maluco. Eu nunca subi em árvore, nem mesmo quando era garoto. Mas não há perigo nenhum, não. Comendador. Olha, logo depois daquele muro está a piscina. Pode ser que o senhor veja alguma coisa suspeita. Não, não. Basta uma olhada com binóculo, só para ver se há algo suspeito. Vamos, comendador, eu ajudo. Alceu, eu estou sendo um idiota indo na sua conversa. Mas se alguma coisa me acontecer, considere-se despedido. Tá bom, sobe. Bom. Segura bem, comendador. Cuidado, hein? Mas que coisa mais ridícula. Já imaginou se alguém me vê aqui, hein? Não há perigo nenhum, comendador. O senhor está vendo bem daí, comendador? Ou quer subir mais? Não, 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 estou bem aqui. Pode deixar. Parece que não tem ninguém, hein? Será que o colégio está de férias, hein? Eu não vejo ninguém. Na certa deve ser o horário das aulas, comendador. Hã? O que é isso? O que foi? Alguma coisa errada, comendador? O que é que o senhor está vendo? Que barbaridade! O que foi, comendador? Comendador, deixa eu ver. Não volte lá para baixo! Me segura, seu idiota! Olha o que você fez! Volte lá para baixo!
Meninas, vão se vestir. Depressa, vamos, rápido. Ah, que adianta vestir para depois despir? Vamos, chegaram dois americanos. Mas uma dessas está despedido. Você veio me interromper na hora em que eu presenciava uma cena degradante. Um bando de mulheres peladas. Quer dizer, um grupo de mulheres desnudas. Deixa eu ver, comendador. Mas... dá pra cá. Só preciso de um pouquinho, comendador. Eu não estou vendo ninguém. Porque você é cego. Desce pra cá. Eles estavam ali, eu vi. Não adianta olhar desse jeito pra mim. Eu vi mesmo. Eu vi. Ei! Psiu, velho! Opa. Oh, me deixa em paz. Que há, meu chapa? Agora só vê mulher pelada? Eu acho que vão procurar um psiquiatra, hein? Vai embora e não volta. O senhor está com febre, comendador? Talvez você esteja delirando. Eu não estou vendo. Não. Cuidado, comendador. Se segura, comendador. Se segura. Eu sabia. Eu sabia que esse negócio moralista ia acabar assim. O senhor se machucou, comendador? Calma. Cuidado. Bom. Se você não deixar de me atormentar, dou-lhe um tiro nessa carcaça imunda. Calma, comendador. Calma, agora o senhor vai para casa, nós vamos descansar bastante e... Para com essa conversa, idiota! Eu não estou louco, se é isso que você está pensando. É minha consciência, você não viu? É minha consciência. Claro, mas não tem importância. Vamos, comendador, cuidado. Escuta aqui, ô cretino, eu não sou louco. Eu vi as mulheres despidas. Eu vi. Eu acredito, mas não tem importância, comendador. Vamos. Ei, essa casa pertence ao meu avô. Eu já morei aí. Pois esse é o tal lugar que eu disse pra você. Não pode ser. Agora é um colégio. Só do lado de fora. Lá dentro o papo é outro. Aquilo mesmo que eu te disse. Que foi? A profanação da casa do moralista. Essa é de morrer de rir. A Terezinha que manda me sair, minha chapa. A gente entra sem problema. Dava tudo pra ver a cara do meu avô se soubesse disso aí. Não vai dar o serviço, hein? Ah, sem essa, tá. Foi tudo culpa sua. Quase me arrebento todo. Eu vi as mulheres nuas na piscina. Mas eu já disse que acredito, comendador. Mas pela sua cara já estou vendo que não acredita, não. E aquele carro ali é do tal comendador, hein? Eu sei. Na certa está fazendo um reconhecimento por fora. A ordem que temos é só disparar o alarme e se aproximar da entrada. De qualquer maneira, vamos ficar de olho, hein? Não sei se fizemos a coisa certa, Alceu, trazendo o papai até aqui. Talvez o Dr. Otto, como psiquiatra, possa ajudá-lo em suas visões. É, tem razão. Continuo aqui sob protesto. Já disse que não estou maluco. E o senhor tem razão. Ninguém é maluco. Mas cada um de nós tem suas peculiaridades, esquisitices. Por exemplo, o senhor, que vê coisas que ninguém vê e fala com pessoas que não existem. Falo com quem eu quero e vejo que bem entendo. E as mulheres nuas? Que mulheres nuas? Acho que o senhor imagina que vê. Eu não imagino, não, senhor. Eu vejo. Ou quer dizer, eu vi. São reais. O senhor é um homem feliz. Eu, por mais que me esforce, não consigo ver uma. Sabe de uma coisa? Esse é um dom que eu gostaria de ter. Andar por aí vendo mulheres nuas. Quero fazer um teste. Muita gente daria uma fortuna para ter esse mesmo dom. Escuta aqui. Eu já disse que vi mulheres nuas tomando banho na piscina e vi mesmo. Não é dom nenhum. Chamou, Dr. Otto? Sim, Janete. Venha cá um instante, por favor. O que o senhor acha de minha enfermeira?
Ah, muito simpática e muito bonita também. Aliás, é estimulante ver enfermeiras tão graciosas. Como é que ela está vestida? Então, o que vê? Ah, uniforme de enfermeira. O que queria que eu visse? Por sinal, um uniforme impecável, uma enfermeira muito bonita e... Só isso? Só. Obrigado, Jeanette. O que foi? O que está acontecendo, hein? Está vendo alguma coisa? Eu? Não vi nada. Para mim, eu acho que isso é complexo de rabo. Oh, mas até aqui. Vá embora, por favor. Oh, até que enfim. Posso saber com quem está falando? Estou falando comigo mesmo. Tá vendo? Tá vendo o que é que dá esse negócio de reprimir por tanto tempo os impulsos sexuais? Tu ainda vai acabar numa camisa de força, velhinho. Tá. Oh, chega de me atormentar. Da próxima vez que aparecer, vai me encontrar armado. É. Sem esse papo, meu chapa. É. Tu fica bancando santinho aí. É. Mas no fundo, no fundo, tu gosta mesmo de uma sacanagem. Oi? Fascinante. Simplesmente fascinante. É a sua consciência, eu sei. É a sua consciência. Promete não contar nada a ninguém? Quero mostrar uma coisa. Vamos? Não precisa ficar acanhado. Pode se abrir comigo. A minha consciência eu guardo aqui dentro deste armário. Está vendo? Não estou vendo nada, não, senhor. E tem mais uma coisa. Lugar de maluca no hospício. Pensei que ele fosse compreender. Desculpe. É impulsiva, não se emenda. Não vejo razão nenhuma para todo esse mistério para visitar um colégio. Melhor dizer um certo colégio. E se a casa estiver sendo usada para os tais encontros de amor? Temos que agir de surpresa, comendador. Ridículo! Que estraga você essa falta de confiança nos outros. Acho que não tem ninguém vigiando. Vamos, comendador. A que hora você sai do emprego? Lá pelas 7. A gente se encontra naquele terreno baldio perto do posto, tá bem? Tá. Vamos logo acabar com isso. Calma, comendador. Não se esqueça da surpresa. Alguma coisa? Quer, Carlinhos? Não, mas eu gostaria que a Rose ficasse. Pode ser? É música o que eu estou ouvindo?
meu Deus! Incêndio! Ai, acho que vou ter um troço. Não faz isso numa hora dessas. Vamos! Ai! Deve ser a batida da polícia. Eu não tenho documento nenhum. Mas não pode me dizer o que está acontecendo, cala hein? A boca e não sai daí, tá? Vai ver se os outros potes estão em ordem. Provavelmente as aulas estão terminando. Estou ouvindo uma campainha, pote, não está? Onde aí? Eu acho bom nós voltarmos outro dia. Essa não, comendador. Esse colégio está me parecendo mesmo suspeito. Ah, comendador, que agradável surpresa. Estávamos no nosso horário de relax. Relax? É, as meninas fazem obrigatoriamente, mas agora estamos recomeçando as aulas. Ótimo para sua visita. Vamos. Conservamos o nosso colégio com características de uma casa de família. É um prolongamento do lar de cada aluna. Sim, muito interessante. Excelente método pedagógico, não? Ah, por onde quer começar a visita? Bem, estou às suas ordens. Nesse caso, é melhor mesmo começar pelo princípio. Pela sala de aula. O que foi, comendador? Não, nada, nada, nada. Algo errado? Não, absolutamente. Tenho a bondade. Pois não. É curioso. Tudo parece ainda como deixei. Mas é exatamente o que pretendemos com o nosso método de ensino. Lar e colégio, uma coisa só. Assim as alunas se sentem mais à vontade. Acredito. Vamos. Substâncias ergásticas são substâncias brutas que não fazem parte da matéria viva. Portanto, constituintes não protoplasmáticos. Ah, acho que temos uma visita importante. Levantem-se, meninas. Oh, por favor, sim. Não interrompa a aula por minha causa. Continue, continue. Podem sentar. Prossiga, dona Amélia. Obrigada. Com licença, comendador. Como eu estava dizendo, as substâncias ergásticas são constituintes não protoplasmáticos que, em geral, são o produto da atividade das células. Elas são conhecidas também pelo nome de paraplasma. Além de biologia, ensinamos matemática, física, química, ciências sociais, línguas. Línguas? Sim, senhor. Nossas alunas, quando saem daqui, têm grande prática de línguas. O senhor sabe. Inglês, espanhol, alemão e português, naturalmente. Naturalmente. As sólidas podem ocorrer dentro dos vácuos ou mergulhadas no próprio citoplasma. Também oferecemos cursos práticos de arte em geral, moda, maquiagem, na célula vegetal teatro, jovem, os vácuos são de tamanho reduzido jovens. E em interessante. Grande número. Estou reparando que o seu colégio na tem poucas vegetal, alunas, não? Adulto, queremos qualidade em geral, não quantidade. Um grande e cobramos muito mais, evidentemente. É, na verdade, uma preparação individual. O líquido contido nos vácuos é chamado de... Por que a senhora não aceita homens em seu colégio? Mas é claro que aceitamos. Ah, aceita? Bem, quer dizer, nós estamos planejando fazer um colégio só para homens. Ah. Podemos prosseguir a visita? Perfeitamente. Desculpe a interrupção, professora. É uma honra tê-lo aqui entre nós, comendador. Vamos, meninas, levantem-se e deem uma salva de palmas a esse ilustre visitante que é o comendador Emanuel.
Desculpe, mas eu não pude me conter. É muito emocionante receber uma homenagem dessas jovens tão estudiosas. Eu compreendo, comendador, mas o senhor realmente merece. Obrigado. Nossa preocupação é proporcionar às alunas um ambiente estritamente familiar. Elas não têm permissão de assistir certos filmes nacionais e programas de televisão. Eu lhe dou os meus parabéns, dona Teresa. Isso está de acordo com as minhas campanhas? O seu colégio precisa ser citado como exemplo para muitos outros, hein? E agora vamos ver os quartos das alunas. Pois não. Volto já. Carla, o que está fazendo aqui? Olha, agora eu não posso dizer. Eu falo com você lá em casa. Mas, por favor, não diz nada para o vovô. Promete? Mas você estuda aqui? Você está por fora, hein? Mas quero que você prometa ao seu. Por favor, promete? Este é um dos quartos que servem de alojamento. Algumas alunas estão em retiro para estudos, aguardando as suas aulas. Ah, com licença, Rose. E o ambiente é, de fato, um ambiente acolhedor, que conduz à meditação e aos estudos. Eu proporciono às minhas alunas uma atmosfera de tranquilidade, moralidade e respeito. É, de fato. Estou reparando, dona Teresa, que todas as suas alunas são muito bonitas, não? Bom trabalho, bom trabalho. Por favor, comendador, não tire os livros da ordem. Oh, não, eu não ia tirar, não. Não ia tirar. Podemos continuar a visita? Ah, sim, sem dúvida, sim. Encantado. O que está acontecendo aqui? O que foi, comendador? É, por um momento eu juraria que... Não, foi só impressão, foi só impressão, só impressão. Que impressão? Bom, é... Deixa pra lá. São umas coisas que eu acho que eu ando vendo, mas que na realidade eu não vejo. Mas eu faço questão de lhe mostrar o resto do colégio, comendador. Realmente não é preciso, dona Teresa. Já fiquei satisfeito com o que vi. Meus parabéns. É um excelente colégio. E a senhorita não precisa mais se incomodar com as denúncias. Leva a melhor das impressões do seu estabelecimento. Obrigada, comendador. Foi um prazer. Vamos ao seu. Vamos. Eu acompanho até a porta. Obrigada. Espero que nos visite mais vezes. É, farei isso todas as vezes que tiver um tempo disponível. Bem, não precisa perder tanto tempo com a gente. Sei que o senhor é um homem muito ocupado. Estou pensando que talvez fosse uma boa ideia matricular a minha neta no seu colégio. E foi ao seu. Ela está precisando um pouco de disciplina, você não acha? Bem, talvez... Ela teria que aguardar uma vaga comendador. Bem, isso foi só uma ideia, não? Sim. Até logo. Até outro dia. Você sabe ser burro, meu chapa? Bom, você não acreditou naquela palhaçada do colégio, acreditou? Não me vinha botar ideias na cabeça, hein? Bom.
Mas aquela garota lá no quarto com o rabo de fora, você viu, não viu? Bem, eu não sei mais o que vejo realmente. E você é uma prova disso. Dizem até que eu estou ficando meio destelhado. Eu vejo você e ninguém mais vê. Já me mandaram até um desses médicos de cabeça por sua causa. E a sorte é que o cara era mais biruta do que eu. Mas para mim, aquele colégio é colégio mesmo. Olha quem vem aí. Tchau. O senhor está bem, papai? Sim, eu estou bem, mas não me olhe com esse olhar de tragédia. Eu estou bem. Estou bem da cuca, da cabeça. Eu acho que o Dr. Otto poderia ajudá-lo bastante se o senhor não fosse tão teimoso. Você sabe de uma coisa? Ele também vê a sua consciência. É, e tem ela trancadinha dentro do armário, sabia? Papai. É. Puxa, o seuzinho não custa nada. Me sinto profundamente culpado. Estou traindo a confiança do comendador. Ora, isso é quadratice. Não precisa ser tão cumpridor dos seus deveres. Você gosta um pouquinho de mim, não gosta? Sempre notei seus olhares cheios de desejo, penetrando por minha roupa, deixando-me completamente despida. Olha para mim. Você me acha bonita, não acha? Ótimo. Então vamos fazer o seguinte trato. Você não diz nada ao vovô que me viu lá no colégio. Diz para ele que o colégio é legal mesmo e que deve deixá-lo em paz. E depois, eu e você... Bem, você sabe, né? Eu posso ser muito boazinha com você, certo? Peraí, não tão depressa. Primeiro você me disse se estamos de acordo. Estamos sim. Calma. Primeiro você vai cumprir sua parte do acordo. Depois eu cumpro a minha. Agora seja bonzinho e deixe-me vestir. Depois eu direi quando a gente vai se encontrar. Claro que não vai ser aqui. Não, aqui não. Talvez seja até lá no colégio. Que tal? Aonde você quiser, contanto que não demore muito. Claro que não vai demorar. Tchau. Eu não volto nunca mais no consultório daquele débil mental. Estamos conversados. Comendador, Dona Virgínia e suas amigas confirmaram que chegarão por volta das 5 horas. Ótimo, assim encerramos esse caso. Elas precisam saber que andam por aí fazendo falsas acusações. Você não acha? Inteiramente falsas. E que encontramos tudo em ordem, não foi? Foi. O colégio é uma instituição exemplar. No entanto, não me sai da cabeça a impressão de que realmente eu vi aquele traseiro. Que traseiro? Bem, não adianta me chamarem de maluco, de visionário. Tenho certeza que vi aquela jovem com o rabo inteiramente de fora. Pronto. Não teria sido uma de suas visões? Eu não tenho visões. Mas não há nada de errado com o colégio. É, mesmo assim, eu acho que deveríamos fazer outra visita. Preferivelmente à noite. Desnecessário. Pode esquecer o assunto, comendador. Não dê ouvido àquelas fofoqueiras. Você acha mesmo? Acho. Está bem. Vou esquecer o assunto. Quando elas chegarem, direi que são erradas. Mesmo assim, não sei o que é. Difícil esquecer aquele traseiro. Thank you.
O senhor já devia estar dormindo. Tome o seu leite e trate de dormir. Continue lendo amanhã. Sabe o que é, filha? Eu perdi o sono. Mas isso ajudará a encontrá-lo. Não, eu tomo depois. Nada disso. Tome agora e trate de dormir. Vamos, tome tudinho. Muito bem. Agora pode dormir tranquilo. Não vai tirar o hobby? Não, não, eu estou com muito frio, muito frio. Boa noite. Gente, nada de cerimônia. Quando eu bebo, eu quero que todos bebam. Esta casa é a minha casa toda vez que eu venho ao Rio. E viva a alegria! Fraca minha, fraca minha. Que deseja? Entrar. O colégio hoje está fechado, só amanhã de manhã. Dá licença. Volte amanhã. Sim, mas eu não vim aqui pelo colégio, sabe? Quem o recomendou? Isto aqui não é recomendação suficiente? Mas o que é isto? Aula prática de anatomia? Não vai me dizer que isto está incluído na nova reforma do ensino? Eu temia que isso acabaria acontecendo. Podemos conversar um pouco lá fora? O seu disfarce não adiantou muito, comendador, não é? Mas não vai mandar para lá esta pouca vergonha? Mas antes podemos conversar um pouco lá fora. Hoje não vai adiantar nada. Amanhã tomarei providências para o despejo deste colégio. Colégio Maova, antro de perdição. Oh, mas não paro nem para tomar fôlego. Ah, o senhor vai ver que o bicho não é tão feio assim. Eu não quero ver bicho nenhum. Eu quero a moralidade. E eu confiei nas senhoritas. E agora constato que a minha casa está sendo usada para fins morais. Doutor Mascarenhas? Eu poderia esperar todo mundo aqui, menos o senhor. Ainda por cima num quarto que foi o meu e da minha falecida esposa. Deus que a tenha em bom lugar. Comendador Emanuel, o senhor também frequenta esta casa? Saiba que estou aqui para despejar esse prostíbulo. E confesso que estou profundamente chocado ao encontrar um companheiro de lutas. Não, não, um ex-companheiro de lutas nesta casa. E considero-se expulso da liga, a qual o senhor não tem a menor condição de servir. Comendador,
O negócio é o seguinte. Olha aqui, tem mais uma coisa. Sua mulher vai saber disso tudo? Não, por favor. Tudo menos isso. Ela vai me deserdar. Tenha piedade de mim, comendador. Prometo que não vai fazer uma barbaridade dessa comigo, comendador. Eu lhe suplico, comendador. Vamos conversar no meu quarto. O dinheiro é todo da minha mulher. Ela é que mais contribui para a sua liga, comendador. Espera. Eu e a campanha vamos ficar sem um tostão. Posso dizer que esta noite foi uma noite de choques para mim. Primeiro, ver a minha casa degradada desse jeito. Depois, ver um colega da liga afundado na lama que tanto combateu. Por favor. Nem um cafezinho? Não quero participar da pouca vergonha. Esta conversa não tem sentido nenhum. Minha decisão já está tomada em definitivo. Mas nós podemos discutir as nossas divergências com serenidade. Não podemos? Agora que eu quero ver. Começou a vaselina. Mas, por favor, até aqui. Sim, é que mesmo e por que não? Afinal de contas, somos gente civilizada. Manjou essa, bicho? Bicha vovozinha. Mas, por favor, comendador, ninguém chamou o senhor de bicho. Não estou falando com vocês. Estou falando com a... Deixe isso para lá, vocês não entenderiam. E olhe, tudo isso é inútil. Eu vou embora. E amanhã vocês receberão a notificação do despejo por atos atentatórios à moral. E nesses casos, o despejo se faz em 48 horas. Ah, espere aí, comendador. Nós ainda temos muito que conversar. Quer o senhor queira, quer não. Ah, vai me dizer que o senhor não aceita e nem desculpa a fraqueza da carne. Sim, mas só os pobres de espírito é que são fracos. Acredita realmente no que está dizendo? Sem a menor sombra de dúvida. Tenha coragem de se submeter a uma prova. Mas que prova? De que todos os homens são fracos diante da carne. Inclusive o senhor. Com licença, eu preciso ir embora. Está com medo. Não pode deixar para outro dia. Não, esse é o dia certo e o lugar certo. Vai embora! Agora? Ah! Eu vou perder essa! Poxa, bom trabalho, chefe. Bem, eu acho que chegou a hora da despedida, né? Depois disso, não precisa mais me atormentar. Falou. Estamos em paz. Eu e você. Vai, vai. Vai logo. E já vai tarde. Se a gente não voltar a se ver, boa sorte. Mas que pouca vergonha é essa? Calma, a senhora precisa ter calma. Aquelas senhoras estavam com a razão. Isto aqui não é mesmo um colégio. Quer ver que fizeram mal ao meu pai? Peraí, a senhora não pode ir entrando assim. É preciso ter mais calma.
Oi? Eu mesmo, é. A consciência do comendador. Bom, mas já estou de partida porque ele não está precisando mais de mim. É, mas ele está numa fossa. É só porque ele foi obrigado a mandar despejar as alunas e as professoras. Mas, em compensação, ele tomou gosto pela coisa. Tá impossível. Não pode ver mulher. 58 anos de repressão sexual. Tornaram o comendador realmente insaciável. E Maria tem sido obrigada a trabalhar extraordinariamente. Peraí. Aqui, tá bom assim. Vovô. Assim eu vou ter que arranjar outro emprego, dona Carla. Puxa, avô, já está passando da conta. O senhor precisa sossegar. Mamãe continua em estado de choque por sua causa. Até eu não acreditei que o senhor pudesse fazer uma coisa daquelas. Eu só não, muita gente. Eu sei, mas o senhor, presidente de uma liga de moralidade, francamente... Eu acho que essa liga vai bichar. Não vejo razão. Só nós sabemos o que aconteceu. Ninguém mais precisa saber. Você acha? Claro. E isto é, desde que o senhor se comporte daqui por diante. E vê se deixa a Maria em paz, coitada. É. Telefone, comendador. Quem é, hein? Parece a voz da Tereza. É. Nós ainda temos um trato, não temos? Depois do que aconteceu? Tá brincando. Alô? Comendador? Eu mesma. Estou bem. Ah, a Amélia também está aqui do meu lado. Olha, a verdade é que a gente não vai nada bem, sabe? É que ficamos sem saber o que fazer depois do despejo. Precisamos ter uma conversa o mais depressa possível, comendador. Onde? É só dizer o local e a hora que eu irei vê-las. É... Eu estou com uma bruta saudade de vocês. É, onde é que a gente se encontra? É, tá. Eu sei onde é. A que horas? É, combinado. Não, não falto, não. Irei sim. Não vou, sem falta. Com quem está falando? Alô? Não é de sua alô? Conta. Quem fala? Tá alô? Aqui. Que foi, hein? Interferência, já falei tudo o que tinha que falar. Vamos. Então, se comporte como um homem responsável que o senhor é. Carla e Otacílio vão se casar e metade do mal lhe estará reparado. Mas o senhor precisa tomar cuidado. Eu o desculpo por um momento de fraqueza, mas afaste-se daquelas mulheres perdidas. Papai, por favor, concentre-se e tire essas ideias pecaminosas da cabeça. Hoje é dia de reunião da Liga. Ao céu! Pois não, comendador. Prepare o carro que vamos sair. Para a reunião da Liga? É, e para outro lugar também. Tá certo. Devido às circunstâncias, não pude evitar que o colégio fosse despejado. Mas tudo parei para que vocês não fiquem ao desamparo e ao desabrigo. Sinto-me orgulhoso na qualidade diante da guarda de vocês. Por que não diz logo, comendador, qual é a jogada? O que o senhor pretende fazer em nosso benefício? Bem, eu me ofereço a entrar como sócio capitalista em sua organização. Mas se me aceitarem como sócio, tratarei de alugar uma casa para instalar, digamos assim, o colégio, financiando todas as despesas necessárias. Ah, eu nunca me enganei com você. Vamos organizar o melhor estabelecimento da cidade, hein? Nossa clientela será de primeira. Eu acho um excelente negócio. Viva o amor! Viva! Que tal um passeio até a barra antes de irmos para casa? Engraçado, eu ia exatamente sugerir isso. Estava na ponta da língua. Entrem. Meninas, não demoramos, hein? Volte outra vez. Muito obrigada e volte outra vez.
Oh. O senhor não vai ficar, comendador? Não, não. Minha filha está de olho em mim. E eu não posso facilitar, mesmo porque amanhã eu começo a minha campanha antipornográfica na televisão. O senhor vai ficar bacana na televisão. Nos Estados Unidos, as estatísticas apuraram que o índice de criminalidade aumentou assustadoramente como resultado do uso de drogas e da livre circulação de material pornográfico, atingindo crianças até do nível primário. O mesmo fenômeno foi observado na Alemanha e na França e está presente praticamente em todos os países do mundo. A pornografia é o novo apocalipse da humanidade. Sozinha é responsável pela dissolução dos costumes e das boas maneiras. Por isso, fazemos um apelo nacional. Ajudem a combater a pornografia onde quer que ela se encontre. Vamos fazer uma fogueira gigante dos livros e revistas indecentes. Eu invejo, comendador. Meus parabéns. Agiu bem investindo seu capital numa indústria de grande valor. Ao sucesso. Vejo sim. Continuo vendo a minha consciência. É embaraçoso, mas é verdade. E eu ainda tenho bem trancada no meu armário. Olha só, comendador, um movimento. Eu acho que devia falar pelo menos uma vez por mês na televisão. É, simples psicologia aplicada à propaganda. Negando e combatendo que a gente atrai os espíritos de porco. Este país tem muita gente do contra. Olha só. Prendam todos que estiverem na casa! Mas não é possível. O senhor aqui? Comendador Emanuel? Da televisão? É. O próprio. É. O senhor é um gênio, comendador. Eu vou em cana, mas estou curado. Estou curado! O senhor realmente compreende o que fez, comendador? É o seu fim e o de sua campanha. O senhor quer saber de uma coisa? A pornografia não compensa.